Aí, Júnior. Negócio danado, não foi, rapaz? Por amor de Deus, homem. Como pode, hein? Mas tá vendo, velho. Eu tive. Os meninos disseram que quando eles abriram já tava começando já. O menino vem entregar a mercadoria ali, quando foi 10 para 7. Aí só tem uma fumaça lá perto do avistão. Aí. Começou lá na parte de trás, velho. Foi, começou a pipoca. Mas rapaz. Olha os caras da compra, entregar pronto, tá, cara? É. Eu mandei pros vendedores tudo e os vendedores que atendeu, eu atendi lá também. Os caras estão todos em choque. Mas rapaz. Comentei coisa, foi muito rápido, não foi, Juninho? Foi. Não dá tempo de fazer nada, não. Não, eu acho que nem se fosse, tipo assim, o bombeiro tivesse chegado, sabe? Sim. Eu acho que nem que o contexto tinha dado, pai. Tinha não, é, porque é muito material inflamável, né? Quando pegou. Uma cidade maior, São Paulo, aí tem outra história, é na hora os caras caem em cima, mesmo de. Aqui um pouco com o bombeiro desse, não tem certo pra quê? É. É meio que tomei um pipa, pessoal. É. Tem mais de hora de fogo aí, isso. Tem. Então foi isso, gente, aqui. Esse incêndio que começou 7 horas e pouco. Acabou com a vistão por completo. Fica o povo aqui olhando. Muito curioso, todo mundo quer ver o que aconteceu, quer saber mais informações. Mas então foi isso. Queimou o avistão em Tubaritama.